Socorro, tá passando mal, socorro! Amiga! Amiga, mas ela! Mas ela! Vai, amiga! Tá amarrado, sangue de Jesus, Chiquinho! Tá amarrado em nome de Jesus! Ela dá couve na ábia, churiando a labaxéria! Amiga! Mulher, onde é que eu tô, mulher? Não sei, eu tô nervosa! Ai, aqui, achei, pronto. Abre essa porta, amada. Tá, pera aí, vou tentar. Sai, mademoiselle. Vem. Aí, ela parou. Vambora, vamos ligeiro, vambora. Ai, tudo aquilo de novo, ah. Podia, pelo menos, mas, né? Mas quando ela tá ligeiro, entendeu? Não, sim, mas af. É perto daquela próxima. Não corre, só anda. Não corre. Pera. Não corre. Nada, né? Peraí. Amiga, vem! Oh, vem na amiga, hora! Vem na hora, bicho! Ela tava com a mão no meu aplique, mano! E agora, como é que a gente faz? Agora você fica aí! Pra passar! Fica aí. Tá! Fica aí pra passar que eu vou dar uma olhada! Tá! Devagar! Ai, bicho, que coisa é essa, bicho? Caralho, um cachorro! Pera, tá, agora a gente pode andar, não pode correr. Vem jogando, vem andando pra... É. Se eu ver ele se mexendo, eu vou te avisar. Tá, isso, pronto, fechou. Vou separar. Bicho, aqui eu não sei. Tá um clima meio pesado, não tem, não dá pra ver. Amiga, tá ouvindo esse barulho de coisa? Vixe, tem que correr essa. Ah não, bicho, agora vai dar muito medo. Amiga? Amiga? Isso aqui não tava aberto? Será? Aí. Ah, nossa, amiga! Amiga, que susto! Ai, desculpa! Ai! Que diabo de bicho é esse? Não, mamãezinha, não, mamãe, não. Tá bom pra você? Ai, socorro! Não me lembra aqui, não! Ah, filha da puta! Puta que pariu!